Salve galera, está tudo suave com vocês? Sou o Uri Schuder. Voltei galera, com a continuação da gameplay de Sales Spa. Só tem esse salão que poder escolher, que é no Japão. Bora continuar galera, no primeiro dia em Sakura, no Japão. Opa, aumentou aqui a prateleira. Posso comprar mais uma prateleira? É o que eu vou fazer agora? Comprei os produtos na cor amarelo e na cor verde, são os que estão em alta, vindo aqui de baixo. Ah, tem esse aqui que é verde e amarelo. Peguei os quatro. Quatro de você e quatro de você. E pegar quatro de você também, que tem amarelo, que é misturado com laranja. Já que o laranja está aqui com a barra aqui no amarelo. O que eu vou poder melhorar aqui, se é que dá para comprar, melhorar mais alguma coisa, dá para melhorar essa cadeira aqui. Pronto. Bora inaugurar esse novo salão de SPA. Opa! Ah, essa galera, esse personagem aqui parece até me faz me lembrar o personagem Ken do Street Fighter. Esse NPC aqui, esse cliente. Esse aqui, ó, me faz lembrar também um pouco do Ryu, também outro personagem jogável do excelente game Street Fighter. Quem sabe do que eu estou falando? Quem conhece os dois personagens sabe do que eu estou falando? Vem cafezinho, vem. Isso, ajuda o papai. Ah, tá cheio. Olhando a revista aí, que vou demorar pra te atender. Ai, essa cliente me deixou no vácuo, me fez passar vergonha. Eu fui dar café pra cadeira. Tá, né? A cliente me trollou. Que absurdo. Ai, lá no verde. Eu cliquei aqui no verde. Já automaticamente poder, já que já diminui o coração aqui dessa cliente. Rápido. Isso. Vai pra lá, vem pra cá. Só tá com dois corações. Tem que distribuir cafés. Ah, combinou com a blusa dela. Verde também. Maneiro. Rápido, ver se consigo colocar mais um ou mais uma cliente pra dentro do salão. Vai, libera logo isso. Consegui! Entrou mais um cliente, beleza! E o salão fechou? Aumenta o coração pra geral. Agora vou ver com calma os que tem menos corações. Esse aqui. Os clientes que estão com menos corações. Um só. Você também tá com um só a menos. Não, tá cheio. Achei que tivesse menos um. Esse quadradinho aqui, esse ícone em cima desse cliente não deixou visualizar totalmente. Mas não tem problema. Toma aí o café.
Acabei dando café pra essa outra cliente. Usa logo esse incenso roxo. Distribuir aqui também a revista. Vão lendo aí. Aumentar os seus corações. O seu também. E o seu. Isso aqui, pra combinar um pouquinho. Contrastar, né, com a blusa. Já que a blusa era escura. Quase confirmei errado. Uai, o segundo serviço, galera. Eu tinha falado, galera, na gameplay anterior que teria também mais um serviço. Ia ter mais um serviço aqui nessas cadeiras rosas, que é justamente nos pés, agora sim. Cortar as unhas dos pés desse cliente, quando é homem. E quando é mulher, é pintar as unhas das mãos. Dos pés, melhor dizendo. Já que um novo serviço é nos pés e não nas mãos. Por isso que eu quis tentei colocar essa cliente aqui nessa cadeira, achando que ele não ia querer mais outro serviço. Achei que não tivesse um outro serviço, melhor dizendo. E aí tinha, e aí ia acabar colocando essa cliente em cima desse outro cliente. Sem querer. Apesar que eu não tenho como fazer isso, mas é o que eu ia fazer. Distribuir cafés. Queria pintar as unhas dos pés também? Vai. Só tá com dois corações. Que absurdo. Apressada, toma mais um café. É você que tá com mais pressa? Apesar que esse cara aqui tá com menos coração, admire mais uma. Vou encher de café. Toma aí. Ah, resolveu comprar, pegar um produto após eu ter dado café pra ele. Que bom. O café estimulou ele.
estimulou ele a comprar um produto e mesmo assim ficou um produto aqui. E agora tem que receber os pagamentos. Aí diminui aqui mais um outro cara, mais um outro coração. Me dê mais grana. Recebe não. Estou com corações a menos. Vai, cafeteira. Cafeteira. Isso. Agora sim, pode receber os pagamentos dele. Vai dar tempo não. Ah, imaginei que não fosse dar. Passou o efeito do... do incenso verde. Ah, aquele cliente lá está com só está com um coração? Não. Dois corações. Vi meio que no reflexo, que eram dois, na verdade são. Achei que fosse um só e na verdade eram dois. Isso aqui vai combinar com a cor da blusa dela. Vai verde mesmo. Tá cheio. Tá cheio também. Cheio, cheio. Você não. Pronto. Vai lá pro caixa. Isso aí. Ah, também tem. Quer pintar também as unhas dos pés? Achei que ela fosse direto pro caixa. Agora sim. Foi. Não? Isso? Acalma seus corações. Ah, é até o segundo serviço. Eu esqueci. Me lembra daí, galera. Como se eu estivesse jogando ao vivo. Recebeu logo os pagamentos. Cheguei perto. Faltou 118 conto para poder superar o nível expert. Atendi 16 clientes. Na média. Ficou faltando só um produto a ser adquirido. Segundo dia em Sakura, no Japão. Azul e laranja, que estão em alta. Vocês quatro. Pra cá. Ah, tem você que tem azul.
Você tem laranja? É, com vocês dois. Dois de você e dois de você. Pra formar dois pares. O que eu vou poder melhorar aqui? Você? Ah, preciso melhorar essa cadeira aqui. Pronto. Ai, não vi, galera. Eu tinha que comprar aqui, ó. Incenso também, ó. Tem um espaço pra cada um. Mais dois espaços ali. Eu acho que tinha como comprar mais dois incensos. Ai, maneiro. De novo, a máscara facial da mesma cor da blusa dela, no cara amarela. E dele também, ela, amarelo, imitando a coroa dele, a senhora dele. Não, isso. Vai ter que dar café pra ele se apressado. Mais um. Aí entrou um casal de idosos na hora que eu liberei o assento ali. Ah, direto no verde, cara. Qual foi? Tem que dar café ali pra menina, apressada. Toma. Toma aí de novo, apressado. Ficou aí esperando aí na disciplina. Não, é verde, sua besta. Isso. Vem você pra cá. Vamos lendo a revista aí. Vamos distrair na mente aí. Eu preciso, galera, tirar esse casal de idosos daqui, senão se aparecer outro casal, não vai ter como entrar. Pelo fato que os casais só ficam um ao lado do outro. Deixa esses dois aqui mofando ali dentro. Dentro da sauna. Da revista pra quem? Dá pra você. E toma aí dois cafés. Um pra você. E outro pra você. Ah, é verde. E você pra cá. Amarelo também, pra poder combinar com a blusa dele. Rapidinho, vê se consigo colocar mais um. Ou mais uma cliente pra dentro do salão. Vai, libera logo. Ah, vai ter que esperar. Não vai dar tempo não. Ah, não dá tempo, galera. Esquece. É, só tem clientes azuis pra vir pra cá. E aqui só tem como mover os dois. Não tem como mover um só. Só não vai fechar. E não deu. Aumentar um coração pra geral. Salão fechou. É, tentei. O que dependesse de mim eu conseguiria, mas como não dependeria mais de mim, aí dependeria só do mesmo do jogo. Usar logo esse incenso roxo. Não querer cortar as unhas e pintar as unhas dos pés? Não. Quiseram ir direto pro caixa. Não? Isso? Subir cafés. Não, vai diminuir não. Diminui também não. Ah, diminuiu na hora que eu dei o café. Toma aí. Vai querer cortar as unhas dos pés também? Não. Hum.
Vai pra lá, apressado. De novo. A mesma cor, amarelo. Combinando com a cor da blusa dela. Mesmo sendo outra senhora. Mas não deixa de ser a mesma NPC. Ah, você precisa. Você vem pra cá. E você pra cá. Demorou muito. Agora que diminui o coração. É, agora tem que receber os pagamentos. Me dê mais grana. Ah, diminui o coração aqui. Ah, vai assim mesmo. Que bosta. Um apressadão. Menos dois corações. Toma, café. Tem que receber logo os pagamentos. Ah, começou os corações. Ah, já vai diminuir o coração aqui. E aqui também. Ah, recebe logo. Ah.
Vamos vir pro caixa? Vamos. Prontinho. Thank you, Sally. Não consegui superar o nível expert, fiquei muito longe. Atendi de novo 16 clientes, ou 15. 15 ou 16, 15. Faltaram 4 produtos para serem comprados. Terceiro dia. Azul e roxo. Vocês quatro. Vocês quatro também. E agora? Quatro de você e quatro de você. Aqui os incensos, galera, que eu tinha falado antes. Eu não tinha reparado. Só reparei os espaços que tinha. Aqui um espaço a mais de cada lado. Mais um para poder acalmar os clientes. E mais um poder aumentar um coração dos clientes. Tem como melhorar mais uma coisa? Você não. É, tem não. Depois melhora mais coisas. Tem que melhorar também aqui essa mina que faz. Que vai fazer os cafés mais rápido. E os cafés serão feitos mais rápido, né? Melhor dizendo. Ah, tanto faz, você. Ficou da cor da pele dela. Ah, não. Ia colocar na outra cadeira lá. Mas vou atender logo esse casal lá. Ah, não, é azul, que sua besta. E eu, hein? Agora sim. Amarelo. A risadinha é engraçada. Olha lá. Maneira a risadinha dela. Olhando a revista aí. Não, isso. Ah, casal, bom, senta aí. Tem que liberar aqui. Não, eu cliquei em cima, não foi. Pô, que bosta. Fez diminuir o coração dele. É menos dinheiro que eu vou receber dele. Que bagaça, velho, na moral. Não, vem pra cá, isso. Vem pra cá. É direto pro verde. Verde, que beleza, me ajudou. Vai rápido. Quero colocar mais um, mais dois clientes pra dentro aqui do salão. Isso, entram mais dois clientes. Entrou, que beleza. Minha estratégia deu certo. Agora pode fechar o salão. Aumentar aqui um coração pra geral.
salão fechou. Agora eu vou atender 17 clientes. Eu acho que serão 17. É, parece que minha conta é 17 mesmo aqui, ó. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. Isso aí. Não deixou nenhum ir embora? Nenhum ou nenhuma cliente ir embora? Não, cafezinho, vem pra cá. Isso. Ah, você tá com dois corações? Acalmar seus corações? Toma aí, apressada. Valendo a revista? Você também? E você? E você também? Isso. Good. Tá cheio. Vamos pro caixa ou vamos querer pintar ou cortar e cortar as unhas dos pés? Os pés? Não? Vamos direto pro caixa. Já cliquei aqui nessa cliente, achando que ele não vai querer o segundo serviço. Mas de fato ele não quis. Quer cortar as unhas dos pés? Toma café. Toma também. E toma. Não, não. Quero atendê-los aqui na cadeira, nas duas cadeiras. Que estão melhores. Vai ter que liberar os clientes. Me dê mais grana. Rapidamente que acaba diminuindo os corações. Isso. Alguém tá com o coração menos? Você? Não? Aí, tá com dois corações lá. Rapidinho. Toma aí. Deixa eu receber logo o pagamento dessa mina aqui antes que passe o efeito aqui do incenso. Isso. Imaginei que ela fosse querer também pintar as minhas pés. Ela queria pintar também as unhas dos pés? Quer? Olha pro caixa.
Toma café, apressado. Apressadão, toma mais um. Um pra você e outro pra você. Vai lá pro caixa. Vou usar logo esse extenso roxo. A risadinha engraçada? De novo. Uau. Ninguém mais precisa de café? Que bom. Vai sobrar aqui. Vai sobrar aqui. Sobraram esses dois aqui. Principalmente o incenso rosa, né? Que, do coração. Pode aumentar um coração para os clientes. Vou esperar os que estão aí no caixa. Já vai diminuir o coração. Aí eu uso aí logo. Aqui, ó, já vai diminuir já. O coração em cada um. Diminuiu. Já usarei. Não, aqui. Eu queria arrastar esse cliente pra lá e não foi. Aí acabei clicando sem querer. Na cadeira vazia. Agora sim, uso ele. Diminui o coração aqui, ó. Acabou de diminuir. Toma o último cafezinho. Acalma esses corações. Receber logo os pagamentos. Vamos vir pro caixa? Vão. Prontinho. Não consegui superar o nível expert. Cheguei perto, mas não consegui superar. O mais importante é ter avançado. Atendi quantos clientes? 17. Que nem uma vez antes. Já tinha atendido, foi na segunda rodada anterior, se não me engano. Faltaram dois produtos para serem adquiridos. Quarto dia. O que eu posso melhorar aqui? Ah, melhorar logo essa aqui, ela aqui. Pronto. Melhorei. Amarelo e verde, que estão em alto. Ainda falta desbloquear esse último produto aqui. Quatro de você, que são as duas cores, que estão em alta. Quatro de você, quatro de você. E quatro de você. Já? Não quis o segundo serviço? Fica aguardando da disciplina. Huh?
Deixa eu atender logo. Já que você é muito apressado. Valeu, pra poder combinar com as coisas do cabelo dela. Os cabelos dela. Melhor dizendo. Ah, cafezinho, qual foi? Não veio, acabou diminuindo o coração ainda dela. Você que está com muita pressa? Está com menos corações? Rápido! Quer colocar mais um ou mais uma cliente para dentro do salão? Pronto. Consegui. Agora pode fechar o salão. Ai, ficou faltando aqui um produto para poder ser adquirido. Vou dar cafezinho para vocês, para ver se um de vocês pega o produto. Ah, os quatro já pegaram. Ah, então deixa. Não vou pegar mais não. O salão fechou. Aumentar o coração para geral. Acalmar os também. E usar logo esse incenso roxo. Precisa. Aqui em cima ninguém também. É? Você. Coloquei todos os sachês. Os sachês, melhor dizendo. Vai pro caixa. Vai pro caixa também. Isso. E você também vai pro caixa. Você, eu não sei se vai pro caixa. Você vai ter também. Vai querer pintar as unhas dos pés. Foi pro caixa também. Hum.
Ninguém mais precisa de café? Você? O que vamos precisar? Vai diminuindo logo. Combinou com a blusa dela. Ambos verde. Vem você pra cá. Vai diminuir aqui de novo o coração. Ô, cara apressado. É, agora tem que receber os pagamentos. Aumentar o coração pra geral. E dei mais grana. Ai, tem que aumentar um coração ali. Que bom que eu vim aqui. Aqui em cima. Aquele também cortar as unhas dos pés? Não, quer pagar? Que bom. Recebe logo. Acho que acabou aqui o efeito do. Do incenso. Acabou o efeito agora. Já tinha recebido os pagamentos, todos os pagamentos. Que bom. Ah, não. Era o verde. Vem pra cá, menina. E eu, hein? Não quis ser atendida, não, é? Não. Agora que já tá aqui. Cliquei sem querer. É pra ter rachado, só arrastado ela. Não, vem pra cá, isso. Vai diminuir o coração ali? Esperar diminuir? Ah, vai diminuir também. Vai, recebe logo. Acalma seus corações. Ah, diminuiu. Que bosta. Prontinho. Superei o nível padrão, só um superior nível expert. Atendi quantos clientes? 15 ou 16? 16 de novo. Só faltou um produto a ser adquirido, né? Comprado. Quinto e último dia. Em Sakura.
que eu vou poder melhorar aqui. Deixa eu primeiro ver aqui. Amarelo e laranja. Esse novo produto ainda não foi liberado. Foi desbloqueado. Vou comprar você. Não? Calma aí. Ah, tá. Amarelo tá em alta. 4 de você. Não. Que bosta. Que bosta. É amarelo e laranja. Não verde. Laranja aqui. Você tem a laranja? Você tem os dois? Não é isso? É. Pegou 4 amarelos. O que eu vou melhorar? É, preciso melhorar você para ficar com 2 cadeiras aqui iguaizinhas. Melhoradas. Caso atenda algum casal, né? Poder atendê-los mais rápido. Quando eu arrastar ali essa cliente, ela acabou saindo da cadeira. Valendo, lendo revista. Cadê o café? É isso? Pronto, agora. Já é direto na cadeira rosa? Que bom, isso adianta. Valendo a revista aí. Você mesmo. Dá pra colocar mais 2 clientes no salão? Pode no salão? Isso, agora pode fechar o salão. Já vai entrar outra cliente, já entrou. Vou lendo a revista também. O salão acabou de fechar. Yeah.
Olhar pro caixa também? Ah? Oh. Isso. Ainda não usei nenhum incenso. Agora que eu me liguei. Esperar diminuir aqui a fração dos clientes. Que estão no caixa. Enquanto isso, eu vou usar logo esse roxão. Vou diminuir agora o primeiro coração de um dos clientes que estão no caixa. Estão no caixa, o outro agora. Eu quero também pintar as unhas dos pés? Quer? Agora sim. Aumentar o coração para os clientes. Diminuiu na hora que eu aumentei o coração. Não tinha visto que estava piscando. Mas diminui logo. Ah, vou ficar esperando não. Oh. Não, diminuiu. Vem cá, meu filho, isso? Acalma seus corações. Achei. Quem mais precisa de café? Você aqui. Aumentar mais um coração pra geral. Pronto. Agora me dei mais grana. Vai, rapidinho. Tá diminuindo ali, está diminuindo ali o incenso. Ah, ele queria mais um serviço. E eu tinha esquecido. Normal. Não dá tempo não. Vem aqui receber logo o pagamento dele antes que acabe. Recebi, opa! Bem na hora, que beleza! Deu tempo de receber o pagamento dele antes de acabar aqui o efeito do incenso verde. Oh, huh?
Uau! Huh? Oh! Toma a pedrinha nas costas. Uau! Oh! Ela quer também pintar as unhas nos pés? Vai. Vai querer também pintar as unhas dos pés? Não? E você? Vai querer também cortar as unhas dos pés? Uau! Também não? Que cliente pão duros? Vai querer cortar as unhas dos pés? Não? E você? Vai querer pintar as unhas dos pés? Também não. Acalma seus corações. Aí, recebe lá antes que diminui os corações. No caso dos dois primeiros clientes. Prontinho. Não superei de novo o nível expert, mas avancei. Atendi quantos clientes? 16. Ficaram faltando dois produtos serem comprados. Não vou avançar agora não, galera, pra poder dar tempo quem souber falar inglês possa ler esse texto. Agora sim, eu vou avançar. Finalizei, galera, mas esse outro salão de SPA. Vou encerrar agora, galera, e voltarei em breve na continuação dessa gameplay. E aí quando eu voltar, farei esse último salão de SPA, que será em Fiji. Tamo junto, galera, e até lá!